Guys like that, just like it. Target down! Boa, boa. Que cara! Tem outro, tem outro. Dois, três. Oi, Jovi, tu viu? O cara levou o time todinho, rapaz. It's all up to you now. Finish the mission. Enemy down. Cara, não sei. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by. UAV online. Tá no ar. Sniper! Friendly Shock RC is ready. Nice work. Get ready. It's all up to you. Finish the mission. Segura, Gente. GG, mano. O cara joga muito. Eu já te falei, Renan. Eu já te falei, mano. Não olha na real aqui não, mano. Isso é bem mesmo. Enemy down! 12! Angle down! Shot! Tá tentando? Bom dia! Ó! Oh. Well done! Bomb has been deployed. Be online. Friendly Shock RC is ready. Nice work. Get ready for the next round. Planta bomba, mano. Planta bomba. Tô aqui. UAV recon. Planta bomba, bro. Friendly Shock RC is ready. Mentira, Cocaí. Ó, o game que joga palma de gato, cara. Eu vou Caralho. UAV recon ready for deployment. Tá no chão olhando pra porta, mano. Não vai, não vai, não vai. Tá com uma. Nem tem granada, né? Talvez. Poxa. O cara desistiu da vida. Ô, oh, Ganesh. Não falou nada, né, seu porra. Ganesh não falou nada, né, mano? Pode crer, mano. De verdade, você quem estão, mano? O Ganesh tá jogando na onde? Oxe, mentira! Ah, a gente tá jogando aqui, com o Ganesh. Nossa, Ganesh, mentira. O melhor sniper, um dos melhores snipers. Minha gente, ele é muito... Boa, caralho, meu irmão. Porra, que porra de mira. Tu nem mira, tu só clica pra mirar e atira antes. É agora, Gabriel. Nossa, headshot é amor. Nossa! Caralho, que isso, cara?